conversa na presença dos Chicoio Games. Boa, suave, que fala, Chicoio Games. E hoje estamos aqui com um novo vídeo, que é de uma nova série que é Call of Duty Zombies. Um espetáculo. Até dá para recuperar a vida. Está no console e também na descrição aos canais. Beda fixe. E é o Call of Duty Zombies. Aí dá para lutar contra pessoas. Lutar contra pessoas. Ah, tenho que colocar o meu nome. Olha, também eu. Deixa eu ver. Espera, Xi. Espera por mim, espera por mim. Ah, não sou para dar para poder desventar. Xi, para mim. Para o Ruben, para o Ruben. É o povo do Xi. O meu filho vai ser Francisco. Já normal. O que é que é? Pera. Pincel, eu já te vou explicar o que é que é. Pera que eu já... Deixa-me pôr o meu nome. Vou pôr aqui. Mas pera. Pixel é lutar contra pessoas. Essas pessoas. Sozinho, é para lutar todos juntos da tua equipa e tens de lutar contra os zumbis. Pizza. Ah, não vou criar! Vai, cria tu! Que eu vou para o teu. Kick match. Eu acho que é kick match. Sim, nem eu. Pus kick match. Eu já estou a jogar! Está aqui um. Mata! Ah, você está a esconder todos! Não. Sim. Nada. É de equipas. Certo! Ok. Já morri! Ei! Eu morri pelo fogo! Não se como! Estás a contra todos! São? Já? Como é que vocês mataram os outros da tua vida? Não. Mas eu tenho que... Estou a matar a Taffy. Ei. Não dá para matar, ela está bugada. Vai, desculpa. Ah, matou-me invisibilizada. Ah, não pode se teletransportar. Eu não vou fazer nada. Joga na arma. Olha para esta arma. Isto. Ei. Ah, olha só que é bem podre. Ah, você. Ei, morri por mim, por uma arma. Olha esta arma que eu tenho! Sim, é a serradura. Não, era outra! Era bada forte! Morri já! Que match, é bem podre! Ai, eu vou pegar! Ai, vê as pizzas! Olha, eu vou fazer as pizzas! Tá, você! Eu vou pôr uma arma! Yes. Espera, também vou, mas espera por mim! Espera! Game over! Quero saber do game over! Espera! Como é que é isso? É no normal, veja o normal e é no match. Ah, é para matar também uns com os outros. Bem, pessoal, vamos ter de acabar o vídeo por aqui. Adiós!